Fala, meus amigos abençoados. Hoje estamos com essa máquina, uma Consul 7.5 kg. Vocês já devem estar percebendo de chegada que ela está sem tampa, mas segundo o cliente foi porque quebrou a tampa dela e um colega dele fez uma direta na fiação para, mesmo sem tampa, ela continuar funcionando normalmente. Mas o defeito não é esse. Segundo o cliente, ela não solta água e não centrifuga, ok? Essa daqui é uma Consul... Só um pouquinho... Ali, ó, vamos tentar dar um foco aqui no modelo dela para vocês verem. É uma Consul CWL75, ok? Se você tem uma igual, fica com a gente aí. No caso desta aqui já tá vazia, porque o cliente soltou o cano aqui, empurrou ele para baixo das duas presilhas e deixou o cano solto no chão e ela esvaziou. Isso ele fez para trazer ela aqui para mim, beleza? Mas, no caso, conforme eu já disse, ela não solta água e não centrifuga. Então eu acredito que seja a eletrobomba dela, né? Que é a peça que faz soltar água. Se não for a eletrobomba, pode ser a fiação elétrica ou, em último caso, a placa. Mas eu acredito muito na eletrobomba, que é uma coisa em todo quanto é máquina aí que mais cedo ou mais tarde acaba dando defeito. Então, para nós começar, o que nós vamos fazer? Vamos ter que deitar a máquina para acessar a parte de baixo dela. Com a máquina já deitada nessa posição, vamos ter acesso a essa peça aqui. Essa que é a tal da eletrobomba, ok? O que nós vamos fazer? Soltar esse parafusinho aqui, que é chave 8, se eu não estou enganado. Não estou bem lembrado se é uma chave 8 ou 1/4, uma coisa assim. Mas enfim, vai ter que soltar esse parafusinho, pode até ser com um alicate se não tiver ferramenta adequada. E esse outro aqui de baixo, que é o Phillips. Tem 2 de cada lado, como vocês podem ver ali, ok? Vamos soltá-los então. Os parafusos já estão soltos, pessoal, como vocês podem ver, beleza? Estão aqui em cima da máquina já. É 2 bem compridão e 2 mais curto, ok? Essa parte aqui do caninho não precisa soltar não, por causa que se a eletrobomba ela sai agora. Ó, dá uma dançadinha nela. Aí, ó, soltou. Puxamos ela para trás. Aqui o defeito aqui, ó. Cara, deixa eu ver aqui. Não ligue pro meu mascote aí, pessoal. Isso aqui fica mordendo os fios das máquinas aqui também, me ajudando. Uma meia. Com certeza 99% que é esse daqui o defeito. É 99%. Acho bem difícil ela ter passado lá por dentro da máquina. Uma coisa meio... Às vezes o cliente encheu demais a máquina até. E por isso acabou pulando uma meia para fora pelos cantos da máquina. Mas enfim, vou fazer os testes com ela aqui, uma coisa bem inusitada mesmo. Fiquei até meio de boca aberta aqui. Mas enfim, mesmo assim eu vou fazer os testes com ela para me ter certeza, pessoal, que ela está funcionando ou que ela não está. Qual que é o teste? Nós vamos desconectar esse fio aqui. E desculpa pelo cachorrinho aqui, pessoal. Nós vamos desconectar esse fio aqui e vamos fazer um teste com a eletrobomba. Já estou com esse pequeno fiozinho que eu uso para testes aqui, pessoal. Só para isso que ele serve. Tem 2 pluguinhos na ponta, 2 machos de um lado e 2 pluguinhos fêmea do outro lado. O que nós vamos fazer? Nós vamos conectá-lo aqui da eletrobomba, onde é energia. Conectado já na eletrobomba. Como vocês podem ver, isolei um deles, por causa que é muito próximo um do outro. E agora vou ligar essa ponta na tomada. Já estou com a extensão aqui e vamos ligá-lo. Quando nós ligar, ele vai ter que rodar aqui para nós ver se a eletrobomba tá boa. Aí, ó, funcionando perfeitamente. Um pouquinho barulhenta, mas está funcionando, ok? Então eu acredito que fosse só essa abençoada dessa meia aqui infantil, que por algum motivo acabou se escapando lá de cima e desceu para a eletrobomba aqui. O que acontece muito, pessoal, com a eletrobomba é fio de roupas acabar se soltando devagar e ele começa a se enrolar aqui na eletrobomba. E isso acontece muito. Agora meia, faz tempinho já que eu mexo com isso. Não tinha visto ainda uma meia ter escapado. Mas enfim, a gente vai fazer mais um teste. Vamos conectar o multímetro nesses 2 fios aqui e ligar lá na tomada, para ver se está mandando energia 100% para cá, entende? Caso de vocês, se não fosse nada enroscado, que eu acredito que não seria, né? O teste que vocês teriam que fazer seria esse: conectar o multímetro aqui e ligar a máquina para ver se ele vai mandar os 110, ok? Vamos fazer esse teste aí então.
Multímetro já conectado, vamos pôr ele na escala de 750, esse daqui, ok? Em alguns multímetros vocês aí pode estar o V650, V550, V450, não sei, mas o meu nós vamos pôr nesse daqui, beleza? E vamos ligar a máquina na tomada. Máquina ligada, certo? O multímetro ainda continua tudo no zero, porque eu tenho que ligar a máquina nesse momento. Cadê o botão liga e desliga dela? É esse daqui. Vamos ver se ligou a bichinha. Só um pouquinho. Acabou que aumentou um pouco o serviço, pessoal, porque esse plugzinho aqui estava quebrado. Então já o cliente ia vir reclamar aqui que ela não funcionava, né? Mas no caso seria essa pecinha quebrada. Então eu já troquei ele, já coloquei outro. Vamos ligar lá na tomada aqui e vamos ver se ela vai funcionar. Aí, ó, beleza, agora funcionando tudo certinho. O que nós vamos fazer? Mudar ela para centrifugação. Beleza, já está em centrifugação. Vamos conferir o multímetro lá. Aí, ó, já está aumentando, já aumentou, né? 125 volts, certinho, multímetro conectado. Dá também para nós fazer outro teste, pessoal. Conectar a eletrobomba de novo ali na peça e ver se ela vai funcionar perfeitamente, ok? Vamos desligá-la e fazer esse teste também para termos 100% de certeza. Já conectei novamente a eletrobomba nos fiozinhos e deixei ela nessa posição. Vamos ligar novamente a máquina na tomada para nós ver. Máquina já ligada, pessoal, e a eletrobomba já começou a trabalhar. Então tá tudo certinho com a máquina funcionando. Só montar a eletrobomba novamente e fica tudo finalizado. Para a sorte do cliente, foi só essa infeliz dessa meia aqui que acabou de alguma forma descendo lá de cima e se enroscando ali, ok? Mas mesmo assim mostrei para vocês todos o procedimento, caso não fosse a eletrobomba queimada, né? Para vocês fazerem todos os testes aí e não ficar dúvida para vocês, ok? Se eu lhe ajudei de alguma forma, peço que vocês retribuam me ajudando também, se inscrevendo no meu canal e dando aquele like, ok? Abraço a todos, pessoal, tenham um ótimo dia.